que vai ser bronca. Eu tenho que ir pra Clara, ela tem hora. Vem, vamos. Boa sorte. Um pé na sua bunda. Por favor, vamos dançar num plano novo, porque eu a amo e eu não posso perdê-la. O que tá acontecendo? Ele não pode me machucar. Não lá dentro. Não dá pra saber. Mas eu preciso que confie em mim. Tá tudo bem, eu... Tá bem chocante. Vai ficar mais maneira ainda. Poderosa. É, poderosa. Uma espécie diferente da sua? Então eu devia ficar mais com a minha espécie. Do que você tá falando? Você me espionou? Isso daí é contra as regras. Eu faço as minhas regras. Oi. Oi. A sua espécie gosta de M&M? Gostei do visual novo, chocante. Obrigada. Legal. Mike. Sim. Eu também te amo.